Come to me, baby. Bora, força, festa de crítico. Eu vou ficar com aquela gaja. Nada contra o gajo, eu não apetece chegar com o gajo. Bom, é só você marcar onde está a minha câmera, tá vendo aqui, ó, do lado direito do complexo da colheita. Aqui na direita tem a fazendinha, marca aqui onde está a minha câmera e é só você chegar. Boa, Jack, pegou aqui o primeiro local, beleza, vem aqui pro segundo que fica aqui atrás dessa casa. Tá vendo aqui, ó, entre essas árvores tem mais uma luba aqui. Uma luba! Já comecei assim, meu. Foda. Mas eu não queria fazer isso, meu. De novo. Shidori. Ah, é, não é Shidori. Filha da mãe, mano. Pô, deixa-me levantar, mano. Filha da mãe, eu juro. Toma, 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 toma. Ai, a puta, agora foge, a puta, mano. Ai. Vem cá. Não gostou, vai chorar pro pé da mamã. Fogo, meu, eu sou da Toma, toma, toma. Toma, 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 toma. Carregar meu chakra. Aí eu quero fazer, calma aí. Ui. Obrigado, agora acabou e vai fazer aquela cena. Watch a ninja. Tu precisas estudar, porra. Estudar para estranho. É uma coisa que nunca vou fazer. Nunca vai estar, Adi. Ué, pode ser assim. Boa, tá com as pontas. Protegidas aqui as pessoas. Pés. Boa, chegamos ao ponto. Ainda sobrou 3 minutos. Pode ver um adulto, venha, que venha. Ai, é logo o Kakashi com os dois olhos. Charigan. Eu vou ser acabado. Eu vou ser acabado. Queres mexer nos papéis? Boa, suporte,
Como é que eu falei, mano? Juro, ai meu Deus, via, não exagera. Obrigado, mano. Toma. Olha, olha só aqui, bro. Bro. Já sei como é que começa o super pull da Nancy. Olha. Toma! Toma, não sei. Jump, calma. Toma. E assim que se come um galho. Aí eu depois vou dominar, mano. Filha da mãe. Não devias ter uma parecida à frente, rapaz. Sai da frente. Tudo crítico, meu amigo. Opa, o Dandaço foi longe. Toma. Ah, mas é FDP, né, mano? O gajo é um FDP, né? Não dá. Só de uma chapada. Restore my blood. Restore my blood. Mesmo assim que não ganha nada. Cala a boca, pá. Vamos dizer que não ganha nada. Quero Rita. Ai, a putina tem de acabar Naruto, porque me der a metade dos personagens, eu não sei. Ai, eu vou tentar, eu tô com um meu. Não faz nada. Toma. Acabou o gol do sol. Vai, roxa. Tô lá, meu. Not real. Você vê que ele é engraçado é quando ele faz a carinha. Not real. Ai não. Pensas que eu sou burro? Se foda! Já me lembro esse gajo. Thank you.
Eu ganhei, nem levanto. Not real. Ai, é só gastar chakra. Quase, eu quase nem levei porrada. Eu quase nem levei porrada. Não. Não tenho estômago. Bora fazer a cena secreta, vamos ver o que é. Eu ainda não vi do Minato. Era isso? Ai, é puto, que bonito. Not real. Diz Vitor, sou eu. Bora lá, nós conseguimos, meu, nós não conseguem, blá, vocês são noobs. Nós. Eu não vi isto, viu? Aí, sabes de quem eu estou a tá apetecer jogar? Estás que nem digo. Boa, 3, 3, 3, 3, 2, 1. Ganhamos. Não ganhamos, não. Alguém entrou no ponto. Vou fazer. Sasuke Uchiha. Sasuke Uchiha. Agora, é a segunda vez que eu faço bem que essa merda criou com o chão. O patrocínio das vitórias. Não,
Aí, putz, não. Aí, vai, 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 vai. Caraças, mano, olha a vida do gajo. Nunca fiz uma promessa quando estava feliz. Joga muito. Vai,
juro, para de spamar, mano. Pronto, a ver se consegue calar a boca. Opa, pera, pera, tu fala para Tiago. Não tá a falar para ninguém, tio. É para cansar. Fica quieto, meu. Batutaram na minha vida, raiva. Batutaram. Eu tô sem chakra sem vida. Porra, eu não faz nada, meu. Puta, calma, deixa eu estar merda, meu. Puta, eu não tenho que ganhar essa porcaria. Oh,
Larga-me, juro. Não, mas não, para. Vem embora daqui, tchau. Valeu. Deixa-me descansar, pá. Carrega o chakra, mano. Morri. Ah, não morri não. Morri. Oh meu Deus, foi muito pro. Nossa, toma uma bola de fogo na cara. Parabéns, morreu no Fortnite. Sabe o que é que eu sei? Partiu TV. Também eu. Ui, mas me mandou 4.
Sagajo, nem piedade tem por mim, meu credo, meu. Oi, deixa-me respirar, mano. Estiloso. E aqui, ó, sentadinho, tá com a panga espectro, né, também curtindo aqui a vista. Lembrando, né, que não é pra matar eles, mano, isso é uma lei aqui no jogo, tá? A gente não deve matar esses capangas, eles estão apenas curtindo as férias deles, e faz um bom tempo, então eles estão aqui em paz, tá? Pessoal, olha só, no vídeo de hoje eu vou falar sobre as estrelas de batalha. Mano, vocês estão ligados, né? A Epic Games no começo da temporada veio com aquele papinho, né? Resgate na ordem que preferir. Aí todo mundo logo de cara, pô, vou pegar o Rick. Chegou lá na hora, resgate mais 90 recompensas ou alcance o nível 90 para desbloquear a página. Mano, então não é na ordem que preferir, né? Primeiro que a Epic Games já veio com essa. Esse negócio de estrela, sei lá, tem gente que não gosta. Ô, deles, faz um bom... Calma, não é esta parte. Pessoal, olha só, no vídeo de hoje eu vou falar sobre as estrelas de batalha. Mano, vocês estão ligados, né? A Epic Games no começo da temporada veio com aquele papinho, na resgate na ordem que preferir. Aí todo mundo logo de cara, pô, vou pegar o Rick. Chegou lá na hora, resgate mais 90 recompensas ou alcance o nível 90 para desbloquear a página. Mano, então não é na ordem que preferir, né? Primeiro que a Epic Games já veio com essa. Esse negócio de estrela, sei lá, tem gente que não gosta. Eu vim aqui pedir a opinião de vocês, comentem aí embaixo o que vocês acham, mas eu vim passar também uma informação importante. No final da temporada... Então, a Epic Games disse que podia ser por ordem que nós quisermos jogar os itens. Então os gajos já falaram que quer pegar o Rick. Então foram tentar e não conseguiram. Ah. Ai, querias, mano. Como gastar o chakra todo, mano? Foda-se. Gastei tudo, mano. Não tem nada. Filha da mãe, deixa-me te bater. Provavelmente tu aproveitaste aquilo, né? Sou Naruto com bolas nas costas. Bum, bum, bum. Ganhamos. Vai, mano. Finalmente bate um gajo. Vai,
Caraca, e vem aqui do nada com o Shidori. Ai, eu só acho que eu giri tanto. Porra! Ai, pá, eu juro. Para um bocado de chaca. Queria fazer uma coisa e o gajo não me deixa. Só levou um rasinha na cara. O menino morreu. Ah, não, vou quitar. Eu meti sem querer. Meti sem querer, não que eu tô... Ah, já me lembro, estava a página que eu comprei, se já tinha esquecido qual é o de brilho. Ai, minha barriguinha. Ah, mano, é sério, eu mal voltei, já levei com uma... Oh, yeah. Vem cá, mano. Vai do jogo. Ah, tá dando, eu não sabia. Aí agora estás fodido. Too slow. Ah,
Essa é a visão, né? Too slow. What the fuck? What the fuck? Não, eu não vou jogar com um personagem que eu nunca vi na minha vida. Orochimaru, não gosto do gajo. Deixa lá o puto pra trás. Não. Olá. Olá. Então, já foste? Já foste, né? Eu passei, calma aí. Então, Gina, já disseste a outra Manuela porque eu tinha te dito ontem. O quê? Era para tu dizeres a outra que tinha o Cotávua e outra que tinha. Que era uma vaca, não te lembras? Então, como é que estão? Tudo 4, alimentação física, que foi 13, e se estão com a minha LLTX. Acabei. Vou começar a ver aqui as skins da praia que eu vou querer comprar, né? Como é que não tens esta coisa? A plus. Divisão de alimentar para tirar a pluma. E depois, já acabei, vá, vou entrar.